24 de maio, às 13h45 da tarde. Um dos jogos mais aguardados do ano. A final da UEFA Champions League. E você vai assistir com seus amigos, com uma Heineken na mão. E o melhor, sem dispensar a sua mulher. Porque desta vez, é ela quem vai dispensar você. A Heineken apresenta... A Heineken Shoe Sale. Uma liquidação de sapatos femininos, exatamente na mesma hora da final da UEFA Champions League. Descontos de até 50% nas lojas e no site da Shoe Stock. Bota, sandália, escarpin, peep toe, porque eu nem sabia o que era. Tudo para ela pensar somente em sapatos, em vez de onde você está. Heineken Shoe Sale na Shoe Stock. Você feliz com seus amigos. Sua mulher feliz com você. Beba com moderação. Clique aqui, avise sua mulher. E boa final da UEFA Champions League.